Olha aqui, ó, tem aproximadamente 10 pessoas aqui fazendo um escarcéu. As pessoas estão fora de si. E, logicamente, que a imprensa brasileira vai dizer que houve uma manifestação enorme contra mim aqui em Nova York. Que estou vendo que não é verdade. Esse bando que está aqui podia... Esse bando nem sabe o que está falando ali. Está protestando. Devia estar num país socialista, não aqui nos Estados Unidos. Mas olha só, não tem ninguém. É só continuar. Você tem apoio de muita gente, não existe a gente conta com o senhor. É isso aí, Acabei de povo aí. não, tá todo mundo aqui. Tem umas 10 pessoas aí. Metade da imprensa. 7 5 da imprensa. Aqui, ó, vou falar. A imprensa tem mais gente. Olha aqui, ó. A imprensa vai dizer que uma mega manifestação contra o presidente. Pessoal que não tem nada, só tem porcaria dentro da cabeça. Nem sabe o que está fazendo ali. Tchau, tchau. 2, 3, 4, 5, 6, 7 pessoas. 7 pessoas. Então temos mais imprensa do